Um avião de pequeno porte fez um pouso de emergência em uma propriedade rural próximo ao perímetro urbano de Honório Serpa. A aeronave saiu de Florianópolis e seguia para Cascavel, quando teve uma pane seca. O piloto disse que após não conseguir ordem de pouso na cidade de Guarapuava, tentou pousar na PR-562, mas devido ao grande fluxo de veículos não obteve êxito e acabou descendo em uma plantação. Em seguida, na tentativa de decolar em meio à lavoura, o trem de pouso acabou danificando e o avião precisou ser desmontado para seguir até o destino. Do ocorrido, ninguém se feriu.